de todos, de fato, como eu costumo dizer, é desempenho de campanha, e sempre digo hoje que a porta-chave para o desenvolvimento de Jorginho Centro não tem outro caminho no seu turismo. Então, são essas coisas pequenas que se fazem a grande diferença. Então, eu parabenizo o senhor pela preocupação de apresentar esse requerimento e, com certeza, o Poder Executivo vai olhar com bons olhos esse requerimento de Vossa Excelência. Dando continuidade, só mais umas informações. Temos aqui na casa um projeto de resolução da Comissão Especial referente à KR. O senhor tem alguma informação, Maria Beleza, de do procedimento, se foi executada alguma coisa? Nós fizemos uma resolução, a criação dessa comissão provisória, e nesse intervalo de tempo, em contato com os moradores daquela região ali, tivemos notícia que a água ela voltou à sua normalidade. Né? Então, assim, tornou sem objetividade, né? Perdeu o objeto da comissão. Né? Porque se o objeto da comissão seria avaliar, analisar e tentar encontrar uma solução para a situação que se encontrava naquela região. Como foi resolvido de forma antecipada, acredito eu que, por intermédio de uma intervenção do Ministério Público, né, também, antes de ser formada essa comissão, foi visitada e entrada com a representação contra a CAE, né, e acredito que essa intervenção do Ministério Público tenha antecipado, né, a resolução desse problema lá. Então, como sem efeito, sem atividade, essa condição. Mas, basicamente, essa justificativa. Então, no caso, pode ser arquivado, né? Então, é assim. Ok. E também perder eficácia, parece ter um prazo de 60 dias, né? Para a resolução, mas só para a questão de informação mesmo. E tem também um projeto.